estimo que de 30% a 40% de ligações clandestinas nas sangas nossas. Grande parte da população de Santa Maria tem influência direta no Rio Cadena. Que a água não é um bem infinito. Ela está aqui, não vai sair de dentro do planeta Terra, que não vai escapar para fora, só que ela vai se tornando um recurso cada vez mais raro. É um recurso econômico que se tem, então ele tem que ser preservado, tratado e o ambiente recuperado para que essa água continue nesse ciclo dela. Assim como em todo o planeta, em Santa Maria a situação das águas também traz preocupações. O principal exemplo disso é o Arroio Cadena. Ele é o mais importante curso d'água da cidade. Porém, por causa da sua poluição, também representa um dos piores problemas relacionados ao meio ambiente na região. As fontes de impacto aos arroios, né, não só o Cadena e o Cancela, e todas as dezenas e centenas de arroios que Santa Maria tem e que muitos estão canalizados, a gente nem sabe que está morando, quem sabe às vezes em cima do antigo arroio, são domésticas, né? Então, principalmente fruto dessa disposição irregular. Quando não existia o esgotamento, então as ligações eram feitas diretos nessas sangas todas, ainda tem muito descuido da população, mas a gente da cidade, até de bairros diferentes, que ainda acham que um curso d'água, por estar poluído, está sujo, ele é um lixão natural. Então é resíduos sólidos atirados ali, é restos de animais, é restos de feira de Santa Maria, de Feira Livre que atiram. Alguém faz uma poda na casa e se não encaminha para uma prefeitura, para não pagar um deslocamento, acaba, coloca num carrinho e atira em margem de rio. Se eles fossem preservados também com relação à poluição, nós poderíamos ter os nossos recursos hídricos poderiam ser de melhor qualidade. O Arroio Cadena recebeu esse nome dos espanhóis. Ele significa cadeia, já que o arroio cerca 2/3 da cidade de Santa Maria. Com 15 quilômetros, ele passa por 13 bairros da cidade. O local que antes possuía água potável mudou com o crescimento e urbanização de Santa Maria. Como a população aumentou de maneira rápida, além dos esgotos no curso d'água, outro problema que o arroio enfrenta é a ocupação irregular de suas margens, que são necessárias para sua proteção. O Cadena, ele teria que ter uma área de preservação no mínimo de 30 metros para cada lado. Em vários setores deles, vários trechos, não obedece. Quer dizer, então, nós temos ocupações até a beira do Cadena. Com as ocupações até a beira do Cadena, a mata ciliar ela foi retirada. Então, nós não temos uma proteção do arroio em si. Com o depósito indevido de lixo, de resíduos, acaba que naquelas épocas de chuvas mais intensas, ele acaba transbordando e atingindo aquelas comunidades ribeirinhas. E muitas casas já em Santa Maria, nas enxurradas, caíram dentro do Cadena. Mas o que pode ser feito para solucionar os problemas do Cadena e das águas? Em primeiro lugar, políticas públicas. Devemos cobrar melhorias do governo nessa área. Em segundo lugar, podemos também procurar ajudar a nossa cidade e o planeta de maneira simples. Tendo na mesma tecla sempre, cuidado pessoal, não mantenha a torneira aberta por muito tempo, larga o material sólido, larga para o lixo, não larga num bueiro, nas ruas de Santa Maria. Uma garrafinha PET que eu atiro numa boca de lobo aqui está trancando. Vai ser um primeiro ponto a juntar mais um pedacinho de madeira, mais uma tampinha, e vai acumular um monte de sujeira, vai entupir aquela boca de lobo. Da onde que vem a água que eu consumo? Onde é que está indo aquele lixo, a casca de banana, o papel higiênico? Para onde é que eu mando e para onde é que vai?